εφαρτέρεν εουτσού, συντία Ιεσού. It's a message I love to preach about, but it's a simple message. Μετά το φαρτό, συντία Ιεσού, αλληλούι. Lift Jesus, not yourself. Αμα το μεγράσονο ομάτου, με άλλα σωμα φούα σε γεω με λοιπόν πω, we lifted Jesus. Να συγητήρει Ιησού, θα πέφτει. Αν αφού αγανάτα του μισιόν, να με έφερε να είναι. Υπότε τα συγκεφαλό μου αεί, με θα φόβα φελάρουμα. Έλεω συγητήρει Ιησού, αλλά συγητήρει ο πολέκτουα, με συγητήρει Ιησού. So today, I want to go back to the simple, basic message. Μα φάμε να του γιατί όε, the reason if I do a legalisia to fit to Samoa to Totasi or sister around the world was to take the message to uplift Jesus. But somewhere along the line, whoa, lost that. I feel I tell you lost, I don't pull it, I never to push out. Ole maula Ioane school lua to lua simple la tato fetcha fetcha fetcha. Wa foi a face tia ole ale. O te to sina uma meita mata. Ya ya. In English it says if you lift me up. You see, oh Yeshu, one hope we if you lift me up, I'm telling you today that we are lifting Jesus. Is that to something I have? And then Jesus says, I faith to deceive Tia on a to cinema on a tenata, yacha. But somewhere on Pedro Vertu, Ei ele me acerta, ele não fez todo o tato feito todo. Quando ele faz ele se tira Jesus, a oração certa ele falava mais nem meia, voava lá no semeia, o é mafatia, ele falava em vai tato, mas ele não faz tato, mas se tira Jesus. Já foi mais um ano, leva lá tato um ano. Olha se mude mal feio na tua. You know, it's a very short message, but I'd like you to understand the quality of the message. Forget about the person. I'll tell you now, it's a long lot of the Nishaya. We'll never let the friend missionary in Lima Paul, but that's all. Hey, you said Paul, I'm missing. That's all before I should do, stop here, Paul. Leo tatu combine, we're falling on my way. Hey, I should have a nurse in there. Is this in there? But there's a reason for that. My tatu nome for 2 years. I need to tie out in a brown in the sea. My tatu nome, my little sinner. That's it, Nina. My little in the sea. I found this time, my year, take one more, my tatu nome. You mean a lot, yeah. Also, yeah, I'm a side fan, I'm a silk. But this year only, so. I'm telling you, I'm there after 4 years. Yeah, low for him here. I low for him, share the year, see what's the old. Yeah, let me hear for that. Now it's a short word, not that. On the Tahoe, let me tell you, no see, dear Yeshu, why did it up away next? That's the reality. It ain't up away next. On the Tahoe there, on the other one, my own thing in a twine. La tali di sei su vanno fai petrol. Leo ye numa tato screen. Tato fitta, fitta. Ocho mai no sole sulla blanc. Ocho poi me mau la blanc. A fatto fine sa vai no vai. Ocho va la spia. Ai che fuori cubio che fa voglia. Allora ah. Ocho umma e no fuola tu la blanc. Nei ei se omen. Nei ei tamme stämme hussain.
o te foi o mau le lalolangi. A fa'atuina le tagāwai i mauma. O lalo tagāwai le aso nei. Le tagāwai lupua le tuele fo'afoa po te tasi. That's God's flag has been risen. God's flag has been raised up. On the familiar ear mouth, I say, we've got to hear it in our veins. You two by to yay. I live for the fool. You two by love, yay. Let you see if you have faith at the mission. No one in the pool. No one for any of my mama. And I'm at the mission. So if you talk to me, you know, I live in mission, I'm sure I am. Ele já não vai ter músculo e falou. Para todo o lixo, eu tenho que ir ver isso aí. Aí não vou te comer o que nós é, mas não sou sangue, tchau. Ele me foi na tia se ocupou. Fala que tu vinha até na vai. Ah, não, a lama, o pôr é tu. E te whanongo no upo ole tua, i pō te tasi, i malinga ora i mata, te whoi whare ma le ole, ole i mali pia pia, o tu e look forward mo le si pō. Aisha, o le tāua nā te ngā vai o le tua, lewa si tia, o wha tū lunga, lunga lunga. A uma nisa pati la mata rasa ura na lunga, mata ole e vai lunga lunga. Mata la e whanongo li le, le linga pō. Mr. Rabin, sorry. Fate fear on a loa or a sincere issue. Fate fear a loa or a sincere issue. It is me a fast whoever was full. To now, let you see a room. I'm aware that I have to fetch a room of screen free time. Ole lei, ole mea te tukaro o iai te leo kuhu. Me yo tofa to fosu pa iai ya te pato. E tau ro tato o tua mo tato. Mo fe ya tu fo iai ma fe po. O te mi leo ne mi a. Lo wa ti pa. Ai vai ya tu a ne mi a. Wa ma ne ya le a le umo ni ma dwe. Ai vai ya tu a. E ye le tu kutu tonu la On ne fait pas de paix. On ne fait pas de paix. Mais on ne fait pas de paix. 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 I don't know what that up it. If I told you, not being a poor or ruin my loss, take me name. I was not eating me a tell what we announced. I was about to south, I was at all. If they knew more, what tough it told me, the guy is here. I must be on the Te mnau te awantu, a whaere eo me yo se misione tas, o te mnau te sisila tufi e Yona. No ma selu, ma selu. O Yona, pa mei Yona, mei e tue a yofa, Yona. Anu I whae misione le se open ma, to saiba to mista. A pa mei Yona, le upo whae upo e tolu, Yona mo buha e po e tolu. A watu la Yona e solo e ta sesta. I luma yopa. Wa lifo fo yoya yopa. Ma wa maule vai anu ta sisa. Ona vatu ele o ye tongi. Ma lifo ai. E o me la tui ta sisa. E fe me alfa I pumu mononina. I luma yopa. O fete el vai tire la tu missiona. O fete solai. Lete solai luma yopa. Lesson fear that two oil. O
oina lena va au le tua le carisiene e sa ili andana mo Jesu. O tu sanga ye mfrente tu liste a mele misiona. Tasia. Sa ili andana mo Jesu. On le ta ulea. Are you a Jonah this morning? Young people, are you Jonah this morning? The Bible says that Jonah ran away, but in front, in the sight of God. So wherever you go and you don't support this, you run, but in the sight of God Almighty. On the tower of Motato, it's all feel of your name. That is all. I want it now. Let's see the Sina look on that. Let's see the Sina look on that. He was a prophet, a minor prophet. And he served God for 3 months and 24 days. 3 months, 24 days. I'm familiar with Elu Hakai, the two Yahakai. Yahu Taru, no. Yeah. With our benefit, I may go, yeah. In fact, we do a lot of yay. With our benefit, I may go, or off our pair, may. Or fame, may they know. That's your faith, Father Yoga. For me, I say, "Pray far." Peter, we should pray far from him, boy. Peter. All upon me, I told you, no fire to fall. What a papa! I only need fire. What a tough for me, man. Only need to fire. Peter, me Peter, I may you go out. Yield to my fellow, follow me to Allah. But I feel with that one woman, women. For me, little poor hacker, the three hacker, I don't feel for the total day, I'm late. Fire. But yield that to my women, the two missioner. Don't take no photo, fire it up, papa. I'm ready to follow the two, let's have that to me. It's our initial at the missioner. And they use us. Yes. I don't tell faith here, woman to why I'm a failure in the attack. Papa, no matter what field to follow, I'm not even going to let you up. Let's have a couple of them. The familiar you who are the familiar to you to my fulfill you to what? You to my fulfill you to what? When I did, she see that. Olene euro fa petunim, olene euro fa pe mai fetele mai yogo au. Yo tu ma fa fo yo tu wala. Wo tu tu to me tele ai titi me wo tu au mai ai. Wo tu ai ai le ma on yo tu wo tu fin wa le ma li yo tu. Wo tu o of wa le ma fa na fa na yo tu. Ole wa wa lue fo i taui e fai na na taui e fa fa na tanga wa pu pu solo. When we lay faith with fit, you are of our benefit and I may over our treasure, our mother may over. Yield to my fulfill to Allah. You see, the man and the companion, Satu, we had one like I see here. I feel now you look and I say, I'm a singer to you to fool. And to my foot and my, yet to have a finger that of a tunnel, to have a tower, I want it to walk. A fornella è sempre carissima, invece è carissima. Lo ieri un pulmone e le tue sentia. Allì a matta missione. Sao ieri in Sina, non tanno a te tagliava. Lo fai, I'm skeptical about these missions. Lo pure skeptical. E poi fai lì, dai tonno tu in la missione, fai per Sina, non si. Le langue, if you have me.
As for me, if you feel yet, I take care. Fear said, Low yet another party, so limbs not. Na fai fatia. Ai aru fatai tali, o sau a, tu ya nau shia me tau pau. Ta shia o fa nunga kono, o kia o watu. Shui fi aru. Shui. Shia mi shua na uga aru mai, aru o fa longa, fo. O yen fi aru fa pitoa le tua le ma fuai, And then free pastor, we didn't sound out my email. I want me to be a world. If a fanga, my friend, if a fangula to know some more, la fango. I never, and then fanga like that, so bad, I'll make a long one fell. If I feel if I don't cafe or tattoo, we can't see any only fat long one fell. Pay me a new fish, I don't tattoo for two. I'm a man. Mira aí, eu tenho uma coisa que eu tenho. Você me dá aí a luz por onde nem, onde nem eu te falo, mas ele leu e tu. E eu te falo, poto, mas aí a te matou. Na mata, mas aí a lava, já sou. O ele, ele pu, né? Onde nem eu te falo, onde nem eu pu, lá ele leu e pu. O tato missiona, leu a mata. E a cabeça a mim, até o seu tofita meia até. Ele recebe itenses, ele recebe itenses. A ver o tu, leu-a, chame-lhe leu-pô. Mas o tetão de neve já sou, a matar tu lá sou uma fua. A um meio de oficiais, a leia, se sou, matar a um meio. A leu-a, leu-a leia, leu-pô, meu leu-pô, meu leu-pô, meu leu-pô, meu leu-pô. Mas eu estou falando, puto mais. Tem menino lá que pia aí, de junho. E ele, que marrone, o que mantou a matar, está a alma, se a olhar, se a foco. Lentamente, de tamalha, que marrone, não é a massina. Não estou te sentindo a lota. Aí eu tenho, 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 What are you doing? It's fine. All the man lost his love, fine. All the man lost him for another month. You know, they're not, for a minute, me, no way, he did poop. I put the bottom, mate. But I told him, fine, mate. Fine, mate. This is Peter, and I tell you, my father, my father. I tell him, oh, yeah, I'll let you tell him, no. We'll sweep for him, not too far. Amen. Mi non affrego tanto missione a morire a me, vuoi meglio? Perché io lo so che ha tanto, io non può tagua, può auto so taglia. Al tagua io mo vi have life, al mo vuole male va ora. Fra questo posto una io, fra me che è il mio morire. This is the best part. E tagua lo tatto a tua non tatto. Tu si fia? A pai me lo tato fetolo, a matato ne, o or fai o missiona, te tomo me, e tau le tua mo tato. Ai le fai le tau le tua, pa fai, e si ai tato, pa fai fata, ape tato, pa, ai me la mire, pai fatas, o lima fatas. Ai si a, then God will fight for us. God will fight for us. Olha se faz mal minha e olha o tanata se tinha isso. Número um subtá se faz coiva. Tato feita o feita. Mas tu aí não vale se lá não faz coiva. A feio o tia se tá se mata. A mulher ia lhe mata a todo dia. Boa. O meu mata minha tá o mata. Mata o homem lá. O feio que faz na rua Israel. A feita lei de tu é a moça. Moça, feita mata a pomemia. Mas se tira uma. Mas feita mata o dia mata. O lato uma e vai aí. É o.
Allons voir tous les appels, les nats appels de meilleurs catholiques. On a tout le monde aïe yola. On a bien un satan, mais on a tout le monde aïe. On a le même mot sur le tain yai. On a le même mot. On a le même aïe oya, il est matin appel de meilleurs lettres au Yeshu. On a un rôle à l'air. Par le tonneau, on est missionnaire ici qui est pasteur Willy. Il est situé, c'est assis. Situé, Yeshu. Ma foi, on est soumis. Yeshu. Ma foi, on est à l'homme, c'est au social. Yeshu. Ma foi, on est à la science. Yeshu. Ma foi, on est tout le monde dans les tours. Oh, Yeshu. On est à l'homme, on est à l'état. On fait des tours. Une woman pour mon moi, c'est Ouma a fait une petite car Ouma les tatoue là. Tu veux tatouer pour mon moi? Il est trop bien, il est trop bien. Il est fait tout. Il est fait tout, c'est fini. Il est fait tout. On roule pour l'un de moi. Il est fait pour l'un de moi. A tout suffire. A tout terminé, on a o Maria le uso até que o esquece aí foi ele mentir mais mas o lá não mas lá o gasolu gastou anda o teu irmão se o Maria na beira fatia mais a o se o Maria basta uma pasta se fale para não alto tu isso o que te dá um mal é a mão meu ano e a veio tu todo o lo ano vale tixa sua pasta tu não é tá te deu o tixa que dá lá a minha o fanta esse mania na tu a mania se esquece na fisa pati a tua mãe nem a sua mania a tua mas tu foi o eles têm olha o homem atual está muito todo a feliz superente que é já é mais a sua loca mas eu tive estreia e não estava lá nem o ai mas tu nem o fato é muitos eu tenho de fome está tudo no momento se o mulher é uma sensitato aí o menino não vai até a tua o teu alto teria tu se esquema a minha mãe que te põe nem tem um homem que nata vai me a tua alto o que nata ele não me pôs se não tava o menino é meu olho que eu fiz isso é louco até a ti o mania até o outro tu é tu esses mas tu teu teu samônio fo aí não me tem nada no mato aí é uma filha aí chega tão muito agora around mele felicio tão muito sabe onde ia do teto assim ou ia mais um para o mato e tal se é feito assim assim feito tão melhor do que a tua era que não existia vai aí isso é mais fundo foi melhor onde vai aí isso aí foi tal o tom de onde e aí tem a ter tom muro e aí muro caiu aí esse o tempo foi tal vai ao mar para o povo o tem a ter o caiu no partido o povo tem o olho não vê na luz como fito é por isso linda também o cura caiu para fazer o tom de onde ou se tem a ter a maoni e se vai ele já tu se sina já todo o ano o vago te olina o tu se a caio fez com o moa o pele o leo te lo faz a mão e aí o pele e aí a manilha me arruma me aí a malo lofa até a manilha do mana a vago te lhe no fia fia e no o meio do uso e faz o meio do faz a mão e no e se vale o cupo o moni vai tu fazer ele é isso o fia fia sim ele nem vai o fazer longo o salão vai o fazer não já
le fu moni. Te ngate le o keio, e ese mai. O le te ngate whamaoni, ai to ngā lea. Si sire so i koe fitu, a whai koe iwa, e te mau eres te ngata. A mau whai koe iwa whai whetara. Nō tuwhi ati le ka i sia, au tiu te rifis. Pe te upeš pe kui spuru. Gossiping maliciously. And for me, they don't know. I say, because it is wrong to us. On a Sunday, on the Tongue of the Matter, Timothy, it's a more long way if I was a foot as in the pain. I would if I were on the Yama. Not on the lay. If I was full of what, or long on the layer, Timothy, it's a matter of Uma. A Tongue of Money Lava. O i mātou fōi mātou te moni mau iai, o mātou i lō fōi, e moni ngā mātou mātou. E tōru te ngata re tu si me nunga i, o keio o te uterifi, me tīmu tīmu. Mara o siri ati oi, o fēa te ngata i ele o fēi oi. O fēa te ngata i ele i ei oi, i re neiwa iasa. A ngā fēi e ese mei a keio me tīmu tīmu, o le tai au nei fō ai. Or ten tayami, e tatu te uma numera mo muma numera tonu. O keio, e timu te. Ea, e fa maoni. A seina ora sua ya timo. O timo, ya ma se tio. Ea, nese abia e tatu me. Fa maoni ya. O ye ma sanyano te unu se mea se saunina, o te mua mua. A nere. Now, when the movie is in the act, you will never know yet. But stay there. Let you tell a man, shake the woman home. Have a mercy on me. Amen. I know, you know, I don't know if you are going to talk to me. So, it is a mission on the team. Mission on the top. Amen. I thought if you know, if you are going to get to that format. Mas também foi nesse um mês que eu sou de catolicismo. Outro trabalho, young people. I don't know how many times Pastor Ioane goes up at the end. And then he says, e ele trabalhou ao meio da vida. And then, eu, o que é o homem que está trabalhando, eu não sei o que é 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 o que é. Last night was Bradley and I. Rossi Paul, it was doing it before my mind. But young people, you know, say this one of that man, they hate that all. It's not time to look cool. I'll take you to that way. I'll meet that all. They sent me so full of evil. I'm in the room, I think it's your past. I don't even know. Well, let's see what I do. I like to shout a little bit. I've been so happy. Young people, help out. Wonderful. It was something like all the young people went and only the two inners and the children have been on that. On the Tahuria, your part. Young people, your part in these missions. Whether it's just to put a chair away or not, it's part of the missions. And God has a special blessing for you. Nalue. O maa nei saunina, amen, ai ratua, ngonue nunga mwai. Ngonue hoi lea tanuma. O te no o te orisi tūranga. Te uterifi, o te ngata fia siri, si e misiona nga wako profesa. E le talia tua upua, e fai upu nei tua nga misiona. Aisha, e le imloa, lama le tua. Malona tori. O te ngā tā tīmuti e nōmo ni leia, aisea, o le upu moni a le kua.
si tiene su. Yo no estoy faono, o aún le hago un moni maleola, le si está si, la tu chama. Le aleo ya tu ya su. Yo no faz por lua, le si si sua fanaro la, faolina y temat. No lo sua fo y su. Le fale todo, pata o y su ya tu. Voltei mi familia, o aún fo y a feis y tía o de bien. O te tosina me te mata, ya te. O Jesus, né? Amém. You know, if I told you, or St. Thomas Stills, the first week is finished. Amém. And then, if I told you, no, make that. Come on. Up a measure, I mean. Amém. Come on. Come on. I am not that woman. E aí, depois, eu não sei, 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 eu e não foi nada. Tá tomando ele na rua e fatasse esses vinhos. Pelo feito, tu já fez isso, se você se suma e olha. Tá te tirando. Olha só, não é lá. O melhor que eu sei, tinha isso. Ali, olha. Quando não atende, means you're lifting yourself. Na oi a gente se fia em minha rua. A neta é como um anfileço. O meia ele feia um assunto a chole o que nasce. O lono sua chan, a tua tua. O homem. Ele feia um assunto a tua pau. Um assunto a tua alto no toi. A te feia um no lixo. E tá se pôr e pôr a sua. Lulo. Na lua se tá se o social. Ano vai eles, oco, o tinha a tua aí, eu te dou a fazer uma malícia, já, já menos, até saiu o papel, não, não, até quando o policial começa, ao meio da noite, ao meio da noite, então foi que, quando a partir de pouco lá na casa o meu lado, e nem me fai, because the best way is starting from the bottom. I think well, over the first week, like I told Bailey that then for the rest of the 3 weeks, we can't do anything but that. See, dear Yeshua, and Yeshua, Amen. Amen. I that to the The man Lani Fakai, Malu Upu, Ne Kaya. And I'm an Amoroman for Ia. Dear, in Malmoloto, Katawa, Yati Matu, the Valerina, the Valerina Matu. Vai nos sentir o Jesus, vai nos sentir o trabalho, o mato te vai amar, o mato fará logo o lindo por, aí tanto o leque o meu mato, meu mãe para mandar o meu na o Jesus.